If you don't let me see the miracle, I'm dead. Literally dead. And he... I can be honest with you, right? Can I confess to you? Sure. He escaped from prison to commune with the miracle. What do you mean? If only you knew what he's been through. Oh, fine. Wait here. Wait here. A moto se mexendo. Never break the seal of confession. He's had worse, trust me. Ah, tá balançando. He's had worse. This way. What did he tell you? There he is. No, no, we were just joking around. He has a knife. Don't come closer. No, he only has one arm. No way, he's got a knife. Just like a... He'll stab me. Step aside. Oh my God! Shoot him! Shoot him! Freedom, my dear. Como padre. Hey, it's here. What? The cadets. Come out with your hands up. Help you dare. I'm gonna count to three. One. Don't you dare. This is holy ground. Usually people show up about their legs. And? They grow back. It's not about that. You see, if the Lord allows... Enough. Let it go. Book that. Que não, eu vou me casar. Não é minha decisão. Posso fazer. Posso comigo. Trabalhar por aí com a tribo cigana? Não, só nós dois. Vamos pra cidade. Todo mundo ganhar a vida. Vamos do jeito, eu arrumo um emprego. Vou começar. Você sabe, meu pai vai achar. O quê? Roubar do meu pai? O que roubar? Eu não negaria dinheiro só pra ficar certo. E minha própria chave para cá. Meu pai do filme, meu pai. Eu mesmo faço tudo, só me dá a chave.
Isso aqui enrola merda. Ele joga mais, né? Pega a nós, porra! Ai, filha da puta! Vazei! Você não vai embora. O que tá fazendo aqui? Você conhece ele? Não. Ei? Certeza que não conhece ele? Não. Onde que é? Foi onde dela parece que ele tem. Tá porra! Explodiu o moleque no meio! Caralho! Deu, te explodiu no meio, moleque! A mulher já era demônio antes. Ué, tá tendo um negócio já. Ever heard of Makar, the Scytheman? There was a lot about him in the papers, but only after he was hanged. 7 kids lost their heads because of his scythe. What? Well, he chopped them off. Are you comparing him to me? Well, no. No, I think Makar is something of a saint. Listen, let me tell you. Makar had 3 kids